quero agradecer a Cenibra, né? A importância, ela é incalculável, porque é um distrito que precisa de apoio, que precisa da presença do poder público, e a Cenibra entendeu isso na nossa gestão. Tem trago para a nossa cidade movimentos como este, que tende a crescer, tende a ajudar a comunidade, a desenvolver as nossas crianças na escola. Então, Belo Horizonte está muito feliz e muito grato para a Cenibra, mais uma vez. Sejam muito bem-vindos! Eu acho muito importante, mais uma vez, reforçando, né? A empresa já trabalha com as comunidades há alguns anos. Então, isso aí é um projeto que cada vez mais vai reforçar a relação nossa com a comunidade. Então, eu creio que cada dia mais nós vamos estar presentes nas comunidades através desses projetos. Mas a Iniciação Cidadania é fundamental para estreitar nossa relação com a comunidade, com as prefeituras, com os jogos que participam com a gente também. Gostei, foi o projeto de instalar, pintar, tirar foto, foi muito legal. Meu nome é Clara Oliveira Fernandes. O que eu mais gostei foi da aula de dança. Praticamente eu gostei de tudo. O projeto Ação e Cidadania que o Instituto Cenibra trouxe para Bom Jesus do Bagre proporcionou uma vasta experiência para essa comunidade. Ele trouxe saúde, lazer, cultura e principalmente autoestima, porque Bom Jesus do Bagre é uma comunidade que fica mais afastada dos outros lugares, ou seja, mais afastada da sede. Então é muito importante a atuação da Cenibra aqui em Bom Jesus do Bagre, porque a adesão foi praticamente total. A comunidade de Bom Jesus do Bagre está muito feliz, principalmente que levantaram a autoestima dessa comunidade. A Secretaria de Educação, juntamente com todos os outros secretários, que aqui eu represento os outros secretários, agradecemos, estamos de portas e de coração aberto para a Cenibra, o Instituto Cenibra, que até hoje não nos negou nenhuma solicitação. Nós estamos muito felizes com essa empresa. O projeto Ação e Cidadania é um projeto muito bacana, onde ele já aconteceu aqui em Bom Jesus do Bagre, através do Núcleo Rotary, mas é a primeira vez que acontece aqui na nossa escola. E eu estou muito feliz desse evento aqui. É uma forma de chegar à comunidade até o ambiente em que está fazendo as ações.